Os tiozinhos mochileiros. Deu certo porque não tinha trem. Esquecemos que era domingo. Sim, muda tudo. Não. Mas aí, trocamos Luxemburgo por Bruxelas. Olha, tá bom? Chocolate belga. Delícia. E esses doces, né? Nossa, já vou escolher já pra depois. Pra depois? É. Quando? Depois do almoço. Olha lá o Le Marmiton, 8 anos depois. Olha só. Continua aí. Isso daqui é para você colocar numa caneca com leite quente, aqui ó. Aí você já derrete, mistura e fica chocolate quente. Delícia! Paraíso, meus amigos. Olha o tamanho do suspiro. Não, esse não. Esse. Aqui na Bélgica não tem comida típica, a não ser batata frita. Então a gente pode comer comida vietnamita. Sim. Frango caramelizado e um rolinho de porco. Delícia. Sempre um casamento nos nossos filmes, hein? Aqui na Bélgica, cada cerveja tem um copo. Não tem padrão, tem a tulipa, tem essa aqui, ó. Cada uma tem o seu. Isso aqui é reforma. Você reforma, mas deixa a foto de como. Como vai ficar? Tudo isso pra ver o menino fazendo xixi. Quer ver?